Fala aí galera, mais uma vez estou aqui com vocês. E gente, eu vou estar ensinando a vocês como tá botando hackeador, o dinheiro infinito, no jogo Tom, o Corredor, que é o jogo que ele corre pegando ouro atrás do ladrão. Então, eu vou estar iniciando aqui o vídeo. Primeiro vocês vão aqui no Lookpad, que é aqui. Vocês esperam um pouco, que vai demorar um pouco, que tem uma demora aqui. E já vai deixando o seu like aí. Vocês apertam não, que não é necessário. Vocês vão aqui no aplicativo e vai aqui em abrir menu de patches. Aí vai ter aqui criar arquivo APK modificado. Aí depois vocês vão, tem 1, 2, 3, 4. No quarto, que vai ter aqui APK. Quando aparecer essas coisas aqui, gente, que é para atualizar, vocês apertam não. Aí vai ter aqui APK, e no 4 APK vocês apertam, que é APK rebootar para emulação INEP e LVL. Então vocês apertam aqui. Aí vai ter aqui, se aparecer pelo menos 2, gente, vocês apertam. Se não aparecer esses 2, vocês não apertam. Rebootar. Aí vocês esperam um pouco, que vai dar uma demorinha aqui. E nisso vocês esperam. Eu vou estar cortando o vídeo aqui, porque senão vai demorar muito para vocês aí, para estar assistindo. E voltamos aqui, gente, que já tá terminando já, e toda hora esse negócio aqui fica girando. Mas só que já tá terminando já. Aí aparece essas coisinhas aqui, não se engane não, mas tudo bem. Aí vocês esperam um pouquinho. Precisa mostrar. Eu cortei o vídeo ao menos por causa disso, que demora muito pra coisar. Foi na faixa etária de uns 3 minutos pra isso daqui acontecer. Ou 2, mais ou menos isso mesmo. Mas já tá acabando já. Assim que acabar eu falo com vocês aí. Eita, processo. Mas o meu já tá hackeado, né? Mas eu só vou estar mostrando a vocês. Vou hackear praticamente mais uma vez. Que ele pode não estar hackeado, ele já tá na versão, né? Mas eu desinstalei e instalei. Provável que já deve ter voltado no mesmo lugar, do mesmo jeito. Tudo do mesmo jeito. Tomara que agora vá, né? Aparece essas coisas aqui. Aí, gente, depois disso daqui, padrão, ir para o arquivo, essas coisas aqui. Em vez de você apertar em ir para o arquivo, vocês apertam em procurar. Vai em procurar. Vai estar aqui em cima, tá o Gig Tom Gold Room. E vai estar aqui essas coisas aqui. Você aperta aqui em cima, dentro dessa pasta. E vai ter aqui instalar, desinstalar, instalar, rebootar, excluir arquivo e compartilhar. Você não aperta em nada disso. Vocês apertam aqui em cima em desinstalar e instalar, que é a segunda opção. E depois disso, desinstalar e instalar, vocês apertam aqui em... Você deseja deletar tal King Tom Gold Room e instalar a versão selecionada do aplicativo, que é a versão dele, que é para você poder hackear. Então você vai voltar do mesmo jeito, só que com mais dinheiro. Aí vocês apertam aqui em sim. Aí vai estar aqui, deseja instalar este app? Ok. Depois disso tudo, vocês esperam algum minuto e vai estar aqui em instalar aqui embaixo. Instalar. Vocês esperam um minutinho e depois vai estar aí. King Tom Gold Room, que é o jogo que ele vai correndo atrás. Aí depois vai aparecer aqui abrir aplicativo. Aí você aperta em abrir. Aí você já vai direto pra lá.
Aí, gente, eu vou estar pausando aqui, viu? E depois eu volto com... Fala aí, gente. Voltamos aqui, então. E vou estar continuando aqui. Mas só que já deu um negócio aqui, aí eu tive que voltar do mesmo jeito, né? Mas se vocês virem certo e como eu tô falando, vai ficar tudo de boa, gente. Não tem como errar. Está demorando muito. Carrega coisa. Isso daqui demora, rapaz. Aí, instalou, gente. Aí vocês apertam aqui em abrir. Abrir. Agora, se vocês não quiserem entrar, vocês apertam só concluído. Aí depois você entra no Tom. Aí, gente, essa daqui é a versão mais recente. A nova versão do Tom. Então... eu vou estar indo aqui logo nele. Agora nem todos os aplicativos, gente, funciona esse hackeador. Mas esse aqui, com toda certeza, eu acho que funciona. Quer dizer, eu tenho certeza que eu já hackeei ele. Praticamente estou hackeando mais uma vez. Já hackeei e já tirei todas as partes daqui. Já desbloqueei, já construí todas as minhas casas. E agora eu vou começar a jogar. Assim que eu perder, gente, eu vou estar encerrando o vídeo. Vou estar ensinando a vocês. O bom desse jogo é que não precisa de tudo pra tá indo. Peraí, gente. Aí, gente, voltamos. Isso aqui, porcaria aqui. Aí, tá vendo, gente? Aqui, ó, obter, tá vendo? Assim que você coisa, você já pode sim. Obter. Máximo. De cofre. Olha aqui, gente, o tanto que eu tenho aqui em cima. De bomba que eu tenho. Vou vir aqui. E se eu quiser, eu posso pegar o máximo que eu quero aqui, ó. Olha aqui. Vocês vão ver tudo isso aqui, ó. A mesma coisa. Aí vocês vêm aqui. Sim. Eu vou até pegar esse negócio aqui, ó. Sim. Ficou bem estiloso, né?